Vou mostrar para vocês uma bomba que eu comprei recentemente da marca Schneider, e que ela é bem pequena, cerca de um palmo 22 centímetros. É bem pequena a bomba, mas que ela é muito potente. Ela tem uma boa vazão de água. Vou ligar aqui para vocês verem como ela joga bastante água. Tá ligando aqui no interruptor. Pronto. Vamos olhar lá agora como ela está jogando bastante água. Olha aí. Já encheu o balde. Vou desligar, que não pode estar gastando água. Essa daqui é boa. Muito pequena, mas eficiente. É isso aí. Eu recomendo essa bomba aqui para quem está precisando de uma.